você quer que eu faça o quê? Você quer que eu faça o quê? Beleza, aí tá bom. Aí você pode vai. Ó, o Léo tá pesado, tirar uma foto. Se eu não né? Se tiver, só vai estar. E aí, Patrick? Estamos aqui com o diretor de fotografia. É, aí você vai falar. O que, que a gente vai gravar hoje? Nós vamos gravar uma cena agora num beco. Que não vai ter minha direção de fotografia, tá? Porque não teremos luz. Você quer colocar o seu na reta, né? Não teremos luz nessa cena, mas a gente já montou umas gambiarras aí. Vai dar tudo certo. Foi. E a gente vai gravar a cena da laje também. Que é uma cena bem legal e vai demorar bastante, porque precisa de muito tempo. Aí eu vou chegar e você vai falar assim. E acho que só. Valeu. E diretor? Fala aí, Zal. Como que é a sua expectativa para as gravações de hoje, hein? Cara, só depende de quem esse cara lá. Se esses caras aí fazer o papel deles bem hoje, a gente vai sair cedo. Caso contrário, vai sair 1 hora da manhã. Olha só o folgado do outro. Aí eu vou olhar lá nisso. Bora, gente. Vamos gravar. Vamos gravar. Pedi pra aquele cara tirar a moda ali. E aqui vamos gravar agora nossa. A cena. Do beco. Olha aí. Vai ficar massa. Deu sonho. Deve tirar uma foto. Leonardo, eu tô ajudando aqui no Douglas. Tô ajudando aqui o Douglas a fazer o curta dele. E tô fazendo captação de áudio. E a gente vai fazer uma cena agora aqui na laje. E estamos esperando os atores chegarem pra gente começar a poder gravar. Vamos fazer uma cena que vai dar um pouco de trabalho. Ou porra nenhuma. Vai, né? Mas é isso aí. Não, não, não. Solta a boca. Calma! Calma, caralho!